Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Sou a professora Márcia Firmino, da Rede Municipal do Ensino de Pujuca. E nossa aula de hoje está bem interessante. Vamos ver números naturais. Vamos lá? Números naturais, a gente sempre estuda sobre esse conteúdo. E o que vocês aprenderam? Conta aí pra ti o que vocês sabem sobre números naturais. Vamos lá? Vê só. Números naturais, eles são os números que são inicialmente conhecidos como números arábicos. Eles são números inteiros, positivos, dos conjuntos N. Esse N, né, que é a letra do alfabeto latino, que representa grupos infinitos do algarismo. Toda vez que a gente vê o N, a gente sabe que é o número de conjuntos naturais. Eles são representados pela sequência, né? N igual a 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e vai seguindo, 11, 12, 20, porque os números naturais eles são infinitos, certo? Mas vê só, o zero ele integra a classe dos naturais, porque é inteiro e não é negativo. Em outras circunstâncias, ele pertence ao conjunto também dos números naturais não nulos, que é esse conjunto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, também segue infinito. Mas o zero, ele também faz parte dos números naturais, tá bom? A gente sabe que há ordem e classes do sistema de numeração. A gente estudou na aula anterior. Lembra que tia Márcia falou que a aula anterior era muito importante para a gente entender essa aula? Pois a gente entende as aulas de hoje. Se a gente entendeu a aula anterior, que foi sobre classes e ordens, lembra que a gente estudou isso? Ó, a ordem, ela é a posição na qual um algarismo ocupa em um número. A gente falou na próxima aula, e tia vai dar só uma pincelada para vocês lembrar, que dependendo do lugar onde o número está na classe, ele vai mudar o seu valor. Por exemplo, para facilitar a compreensão, veja o exemplo 222 que a gente viu na aula passada. Essa atividade a gente viu naquela aula, né? E a gente percebe que possui três algarismos iguais, sendo que o local onde cada um se encontra, ele tem a função diferente. Que a gente, para entender isso, a gente vai ver o próximo slide. Pessoal, números naturais. A gente tem 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50, 100, até o infinito. Quando a gente vê que tem três pontinhos, que é essa reticência, a gente vai entender que é infinito, tá bom? O número natural, ele é infinito e isso significa que ele não tem fim. Se a gente perguntar qual é o último número que existe, não existe último número. Ele é infinito. Sempre que a gente for acrescentar os números, dependendo da casa que ele está, ele vai acrescentando seu valor, acrescentando seu valor. E aqui a gente vai ver o sucessor. O que é o sucessor, minha gente? O sucessor de um número. A gente tem que entender que o sucessor é o número que vem depois. Qual é o número que vem depois do 4? Então, o sucessor do 4, ele é o 5. O sucessor do 12 é o 13. O sucessor do 39 é 40. O sucessor de 155 é 156. A gente sempre acrescenta mais um. O sucessor de 500, 501. O sucessor de 1000, 1001. O sucessor de 1001, 1002. E assim a gente vai acrescentando sempre mais um. Para se obter o sucessor de um número natural, a gente soma 1 ao seu número considerado. Por exemplo, o sucessor de 4 é o 5. Então, isso quer dizer que 4 ele é igual, aliás, o 5 ele é igual a 4 mais 1. 4 mais 1 dá 5. Então, eu sei que o 4, ele é, o 5, no caso, ele é o sucessor de 4. E o antecessor? Antecessor já está dizendo antes. Antes. Qual o número que vem antes? O número que vem antes do 4 é o 3. O número que vem antes do 12 é o 11. O número que vem antes do 39 é o 38. O que vem antes do 155 é o 154. Então, a gente chama o número que vem antes de antecessor. Antecessor, que vem antes.
Por exemplo, o antecessor de 4, aliás, de 5 é 4. Isso quer dizer que 4 é igual a 5 menos 1. Se eu tirei 1, eu tenho um antecessor. 100, se eu tiro 1, eu fico com 99. Se 99 eu tiro 1, eu fico com 98. E de 1.000, qual é o antecessor de 1.000? Pesquisa aí para tia. Para a gente pensar, operações com números naturais, a gente pode realizar vários tipos de operações. Operações de adição, operações de subtração, de multiplicação e de divisão. A gente realiza com os números naturais, que é aquelas continhas bem legal que a gente aprende lá na escola. Na letra A, a gente tem assim, 45 mais 56. Tia vai deixar esse de atividade para vocês pensar. Anotem aí no caderno de vocês. Quanto é 45 mais 66? Aqui na segunda, 1.416 menos 349. Quem vai acertar? Leva para a professora aqui na escola para ela ajudar vocês ou para mostrar o resultado que vocês conseguiram, tá certo? 1.416 menos 349. E aqui na letra C? 62 vezes 348. Gente, esse sinalzinho aqui, que ele está uma bolinha, ele também significa aquele mesmo X que a gente usa na multiplicação, tá certo? Que tem internet, que página no computador que usa o pontinho e tem uns que usa o X, mas é a mesma coisa. E aqui, que é o que os alunos sempre acham o mais difícil, que é a divisão, né? Que quando a gente aprende ela, a gente nunca mais esquece, tá? Quanto ficaria 17.620 dividido para 4? Vamos fazer essa continha no lápis, sem utilizar a calculadora, para ver se vocês acertaram. E leva para a escola, para a professora ver, tá bom? Aqui a gente tem os números naturais, que o 1 ele pode representar de acordo com a classe, né? O 1, o 10, o 100, o 1.000. Aqui a gente tem 2, 20, 200 e 2.000. 5, 50, 500 e 5.000. Isso já vai mudando de acordo com a posição deles, né? O 6, ele vale 6, vale 60, 600 e 6.000. O 10, 10, 100, 1.000 e 10.000. Então a gente vai perceber que o valor, ele vai mudar também de acordo com a quantidade do zero. A gente observar aqui, ó, o 1, ele não tem nenhum zero. O 10, ele já tem um zero. O 100 tem dois zeros. O 1.000, ele já tem três zeros. Mas se eu ver lá embaixo aqui na classe do 10, ó, o 10, ele já tem um zero. O 100, ele já tem dois zeros. O 1.000 já tem três zeros. E o 10.000, ele já vai acrescentar mais um zero, que ele vai ficar com quatro zeros. Nesse valor daqui, o zero, cada vez mais, quanto mais zeros tiver, vai acrescentar um valor daquele número. E eu quero que vocês, na próxima aula, pesquisem bastante sobre os números naturais. Realize algumas atividades de adição, de multiplicação, de divisão. Tentem ver essa atividade que a professora deixou para vocês. E na próxima aula a gente vai ver outra coisa bastante interessante, tá bom? Eu quero que vocês também mostrem na escola o que vocês aprenderam, tá? Vocês vão levar essas quatro continhas para vocês fazerem em casa e leva para a professora. De professora, eu aprendi essa atividade com tia Márcia, tá? Lá na TV Ipojuca. E aqui eu quero que a senhora veja se está certo ou se não está. Tá bom? Um beijo grande para vocês e até a próxima aula, se Deus quiser.